Posso fazer em espanhol? Vocês me permitem fazer em espanhol a apresentação das equipes? Claro, claro. Al lado sul, a equipe se vê na rota superior com Suclet, Mapel. Em la selva, com Wrecker jogando Glagas. En el mid, temos a Mega Cure com Sueni. En la rota inferior, temos Foi Bololo e Yuta com Brand e Lucian. En la outra equipe, el lado rojo, temos en el top Shoni jogando com Suset. En la jungla, temos Efeso com Fiosix. En el mid, Kux com Vex, la primeira aparição de Vex en este torneo. E en la caixa inferior, temos Mohamed Ala e X-Finks completando com Samira e Nautilus. Que isso, mano. Pelo amor de Deus, galera. Que Z-Cup bilingue, mano. Que isso, mano. Para, para. Tuf, tuf, tuf. Pega. Que Z-Cup, galera. Com a apresentação de um dos nossos narradores aí. Temos a presença de José Caican, que está bocejando, Desica, Galinho e Viano. Salve. E que presente. Salve, vambora, galera. Vambora. Coisa linda, salve. Coisa boa. Sendo, né? A gente não sabe muito dele, então vamos esperar surpresas. Olha, olha no top 2v1, virou pra cima, pegou o nível 10, o Kled! E tá batendo! Foi Blood com flash do set. Eu não sei se precisava do flash, mas o First Blood foi garantido para a equipe vermelha, hein, Vieno? E o Kled que deu um auto-ataque no mínimo, perdendo a oportunidade de voltar ao cavalo, perdeu a troca pelo auto-ataque. Bem analisado pelo Vieno, galera. Tá rolando ainda no top nível 3 contra nível 2. O 7 não deu TP, vai querer comprar. Consigo ver mais uma eliminação de abate nesse top site. O W foi usado. Ele quer apenas puxar o wave. O Kled foi pra cima, errou a cordinha. Vai só recuar pelo que eu tô vendo, hein, Galinho? É impressionante, é um jogo de alto nível, né? O Diamante 1 do Brasil, velho. Ah, o Kled tá numa situação bem ruim, rapaziada. Olha o grab do Nautilus no bot. Juntamente, o Gragas tá chegando. Esquipou os campos, deu slow. Habilidade! Foi Bololô, eliminou o Snips, kill na mão do Lúcia, 1-1 pra cada lado, e é isso mesmo, viu, Desica? A gente pode observar o Gragas com essa estratégia, Desica, né? Desica tá passando mal, Gragas. Família. Cadê o... Ô, Desica tá mal, galera. Desica tá mal, mano. Relaxa, não, não. Tá de boa. Ô, galera, qualquer coisa eu posso ligar pra ele aqui. Olha o mid. Toma o Fear do Fiddle. O Gugs, ele usa seu ultimate pra cima. Vai ficando com pouca vida. O Hacker ainda vai tentar na trade. Vai dar por isso mesmo. Zero kills pra os dois times. E é isso. Vai só ser recall no mid, José. E aparentemente esse campeão novo é roubado, hein, mano. Que ele deu, tipo, dois Fear ao mesmo tempo. Ou eu confundi com o Fear do Fiddle. Mas esse time tá bem assustadinho, hein, José. E olha só o mapa. Olha o mid. No mid em cima do Gugs. Ele usa o ultimate pra se reposicionar. Tem um predador do Gragas. Entra no coach na linha na sequência. É um combo pra cima dele. Acaba sendo eliminado. 2-1 pra base pra equipe azul. Com você, Caetano. Ele é forte contra a Vex, parece, hein. Oi, sim, cadê? Sim, aparentemente ele tá trade. E o Tá toma muito dano, o Bololo acaba usando seu ultimate pra desengage e exaust das duas equipes, sendo gasto agora e nada acontece na fight. Valemo. Certeza? Olha o engage. Vai pra cima, o Ignite acaba matando a Mega Fury. Forte nada. Aparentemente, não sabia o que o ultimate da Vex faz. E eu também não sei. Olha só, o Yoni vai pra cima do mapa e tem a corda encaixando na sequência. Já usa o seu W apresentando ganhar o escudo e o dano verdadeiro. Ultimate do Fiddlesticks na sequência não encaixa. E o mapa vai tentando sair. Flash do Fiddlesticks pra cima pra conseguir o dano e arma abatido. Kill pra equipe vermelha. 3-2 no placar total. Que crime, mas encaixou, mano. O Fiddlezinho entrou na hora certa ali. Tinha o flash. Ele sabia que o Kled não obtive do flash. O Kled sem o cavaleiro não tinha um dash também para sair. Olha o gameplay do top. Fiddlezinho do Fiddle. Ultimate do Gragas no vazio, porém ficou elas por elas. Gostei do filho da apresentação até agora, viu, Caican? Olha a risada, paizinho. Que crime, Marquinhos. Que crime. Olha o Gragas pra cima do Naldo. Sobrou na execução. Procou post-choque. Tem flash pra sair vivo. Ultimate do Brand. Ficou por isso mesmo. TP por TP. E Yoni sobrou. Que é o set neutralizado para o Gragas. 3-3 a rodada. Está muito bem equilibrado, viu, Galinho? Ela é igual do Pike? Ainda não joguei com ela. Todo mundo pra cima do Nautilus. Ultimate do Brand. Foi pra cima também com o Nautilus. A Vex protegeu o flash do Brand por Prime. Estourou. Não vai arrumar nada e vai ser abatido, viu, Galinho? Preguiça desse flash, hein, Marquinhos? Preguiça, velho. Você foi preguiçoso, velho. A equipe vermelha vai tentar esse dragão, mas o Hacker, ele tá esperto. Eles têm uma pink dentro do pitch, ele tá observando HP. O combo do Gragas, se ele conseguir encaixar. Olha o W. Roubo! Roubado! Roubou! Roubou, Galinho! Roubou!
galera. Dragão de fogo garantido na mão dele, viu, José? Garante o dragão de fogo, pode chamar a polícia que ele também garante 155 na ficha desse criminoso, depois daquela ultimate no top já são duas passagens, e a gente continua nesse jogo aqui, Mark, um jogo calmo, menos agora que o Bololô foi pra cima do Mohamed, acaba usando a sua ultimate do Lucian, que só vai tirar um pouco de vida da Samira, e eles conseguem talvez bater em barricadas aqui no bot. Ultimate do Infesto não pegou em nada, aparentemente o Arauto vai tentar ser garantido, Atalta aqui no olho, olha o Gragas, foi jogado pra Lucian. Olha o ladrão, galera! Meu Deus! Tá gritando. Ele tá gritando, olha o ladrão. Aí tá passando a polícia na rua numa hora dessa, fudeu, pô. Não, na mansão dele dá pra escutar da rua, não. Ladrão. Vou nebulizar porque a voz acabou, galera. Sequência aí, Júlio José. Vai com você, pai. O Gragas iniciou o dragão, ele pode ser fechado pelo Finks e pelo Gugs. Agora, nesse momento, o Finks vai pra cima, já puxa o grab. Tem o teleporte do 7 vindo na sequência. Vai ficar ele contra a 4. O Mohamed vem vindo também junto. Ele usa a barrigada pra se reposicionar. Ultimate do Bololô na sequência. Expurgados a equipe vermelha. Não causa muito dano. O Finks tenta voltar com o grab e o Taka acerta o stun nele. Na sequência, olha só, pra cima do Brain, esticando todo mundo. Amiga Cruz, o teleporte, ultimate de Jenny pra chegar em todos. E vai saindo com o Bolkis, mas vira abatido 2-0 para a equipe azul nesse momento. Meu Deus do céu. Tem pouca vida, a equipe vermelha tem domínio do rio. Quebra um prato mais na casa. Mais um prato quebrado no galinho, galera. Ele fica por dormir, tem como consertar mais não, hein? Pressionados, waves grandes, mas a equipe vermelha não vai deixar de graça. O Yone vem se aproximando ali pela direita por baixo. Bololô e o Tatem. Olha isso, olha. Hacker, ele acaba dando flash pra cima. Ai, é muito dano pra cima dele. A ultimate da Vex é forte demais. O Mohamed vai garantindo duas kills, double kill pra ele. Vamos pra cima do Hacker. Não! A N usa o seu flash. Não. Temos um jogo, tá? Fala dele, bobo! Excelente e volta muito bem pro game. Temos um puta vai acabar jogo sobrando aqui, 4 contra 1, você já sabe o que acontece, né? E essa mira que demorou pra sair do zero de participações, porém quando saiu, desencantou. Alô, equipe, notícias inéditas, o Dezica não recebeu a ligação, não atendeu, não chegou a atender a ligação. Eu acho que o guerreiro dormiu ou passou mal, viu, galinho? Tem que ter preocupação aí, já vamos ficar ligado aí. Cadê o guerreiro, mano? 189, que isso aí, José? Vamos dar uma segurada, paizão, mais vida que segue. Vai ser o terceiro, dragão! Quase que o Brand suportou. Forte rouba, tá chegando a equipe pra cobrar. Kill pro Clash, talvez. Teve um flashzinho por Prime. E Yone vai ser morto. Levou ele no caneco. O Nautilus também foi abatido. 3-1 na sequência, viu, José? Olha o ultimate do Fiddle. Vai levar o Clash. Não sabe quem focar e fez! Não, esse Fiddle não assiste a live, não. Não, ele não assiste a live, galera. Ele não matou ninguém ali, o Tano, mano. Não assiste a live, não. O Rocka em bota, Shone vai tentar fazer uma play. La ultimate de Vex se vai para cima del Brand, eliminado com rapidez. El Mapei intenta hacer una kill encima de Google, se saca el dash de Kled. La ultimate de Lucian se ve en la secuencia. La ultimate de Fiddlesticks, muy damage para el equipo roja. El Kled intenta usar su ultimate para salir, pero no concede. Rekker entra con su Gragas Wombo Combo, pero fue tomado por Exhaust y no puede tirar tanto nada más. La ultimate de la Samira. El Mapei va a intentar salir vivo con su Kled, se tira la plantilla para salir. Intenta correr por el mid, piensa en virar en Mohamed Alá, pero se tira de raro, la Queen muere. Qué buenísima fight para la equipo roja, donde se sacaron 3 o 4 kills y solo morían 1. Qué carabón, man. Mira ahora Shone para encima de Magaretun. Intenta lo matar, pero tira el stun y sale. Y la equipo roja se empieza a hacer el Barón Nashor. ¿Qué pasa, tú, José? Prende contra el Foguito W, Forest Estado, ¿no? Que te cerraba ahí, ni te quedaba para pasar el Stunzito. Fora estunado, Gragas no barrezito, abate para a equipe, Shidro na bate, neutralizado. Que passa o ultimate do filho. Ultimate do filho. Aí, Galinho, tu duvidou do time vermelho, Galinho? Caralho, meu time. Vai ser alma, mano. É alma para a equipe vermelha, galera. Que passa, Gragas eliminado. Triplo kill da equipe azul, viu? Da vermelha, viu, José? Já tem ele na short point.
Unos segundos, aún tienen 10 segundos para intentar ganar el partido. El equipo roja va a ganar, tareteando las torretas. Se calen las dos torretas, solo tiene el Nexus de pie y va a acabar. Aumento pro José, galera. Nexus aí, gente! Vitória!